agora vai 40. 40 com topo em frente. Topo em frente agora e vai 50. Até lá abaixo, 50 até lá abaixo. E trava para a chicana à vista. Bora, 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 bora. 50. 50 com topo em frente. Topo em frente e vai mais 30. Vai mais 30 até lá abaixo para a esquerda. 3 dentro. Esquerda 3 dentro. E bora, bora, bora. Sai para 10. Sai para 10 e vai para a esquerda. 3 redondo. Fecha no fim. Vai fechar. Fica dentro agora. Fica dentro para a direita. 2. Fica 2 e vai sair para a esquerda. 3. Bora. 150 à vista. 150 à vista até às árvores. Agora aqui nas árvores. Esquerda 4. Esquerda 4 aqui e vai 30. Agora chicana à vista. Mais larga esta, mais aberta. Sim, bora, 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 bora. Vai 30. Vai 30 sempre pela esquerda. Tudo pela esquerda para a direita. 4 mais. Direita 4 mais. Vai para 50. Para a direita 4 mais por dentro. Por dentro, esquerda 4 mais. Sai para 30. Sai para 30 para a esquerda. 4 mais. Com topo pelo meio. Topo pelo meio para a direita. 4 dentro. 4 dentro. Bora, bora. Sobre esquerda 4. Esquerda 4 aqui vai 20. Direita 4 para a esquerda 3 mais. 3 mais agora e vai descer 50. 50. Sobre esquerda para a direita 4. Direita 4. Bora, bora, bora. 50. 50 e segue à vista até a chicane. Fica mais apertada esta chicane. Bora, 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 bora. Sai para 30, com esquerda direita pelo meio, no fundo, tudo a fundo e vai 20, tudo a fundo e vai 20, para a direita 4, muita atenção para a esquerda 2 redonda, esquerda 2 agora, bora, gás, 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 para a direita 3, sempre nos gritos agora, é 3, vai 20, vai 20 para a esquerda 3, sempre nos gritos nesta zona, sai para 30, direita 4, direita 4 aqui, sobre esquerda 4, sobre esquerda 4 vai 10, 10 pela esquerda para a direita 3, aqui na área direita 3, com topo em frente 40, tudo ao fundo vai 40, vai 40 para a direita 4, longa redonda, longa redonda, bora, bora, direita 4, direita 4 aqui para a esquerda 4 menos, 4 menos, topo em frente para a esquerda 4, à frente para a esquerda 4 agora, vai 50, para a esquerda 4, para a esquerda 4 aqui vai 20, para a esquerda 4, para a esquerda 4 aqui na árvore, só para a direita 4, direita 4 sobre a esquerda 4, para a esquerda 4 aqui na árvore, direita 4, vai 20 à vista sempre pela esquerda, para a direita 3 vezes. 3 dentro, bora, bora. 3 dentro vai passar para a direita, 4. Direita 4 com direito para entrar aqui nas árvores, 40. Vai 40 com esquerda, 4 atenção. 4 atenção, bora, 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 bora. Com esquerda, 3 mais, 100 por dentro. Vai começar a fechar, vai fechar aqui, bora, gás lá para dentro, bora, bora. Com esquerda, 3 mais da ponte, 3 mais. Bora, vai para 30. Esquerda 2, sobre direita 4. Sobre direita 4. Bora, gás, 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 gás. Lá para dentro, tudo lá para dentro já. Vai 20. Para direita 3 mais dentro. Sempre para dentro para ter apoio. Para esquerda 4, que é fundo, e 4 faz tudo a fundo. Para esquerda 3, segunda, 3 no fundo. 3 segunda, vai fechar o fundo. Bora, gás, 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 gás. Para direita 4, sempre para subir. Sempre para dentro para ter apoio. Bora, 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 gás. Com 20. À vista para a direita 3 redonda, 3 redonda, bora, bora, gás, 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 com topo em frente a fundo, topo em frente e a toda a fundo até o final, topo em frente aqui, com topo sobre esquerda 4 mais, sobre esquerda 4 mais que é fundo, tudo a fundo e vai 40 para acabar. Tá bom. Tá bom.